Choveu um pouco, ventou muito, agora tá ventando ainda, tá bem fechado. A gente pediu o salão aqui, ó, pra fazer pipoca, porque não tem condições de ficar fazendo no vento. Daqui a pouco a gente vai começar. E os meninos estão montando lá agora o telão. E vamos torcer para que esse vento passe, né? E que a gente consiga fazer a edição dos filmes. Dando um alto bem forte. Mas como o telão ainda não estava montado, não tivemos nenhum prejuízo. Forte com as cadeiras. Vamos torcer para o tempo colaborar para as pessoas poderem ver.